parte ou só parte? Vai chegar nunca lá, mano. Eu confio nas minhas habilidades de antimestres ísticas. Tá lá longe. Tem um subindo, tem um subindo. Nossa, você é burro que tem. Meu Deus do céu, cara. Bora, bora, tudo quebrado. Porra. Roubaram o meu que o que? Levantaram? A life levantou? Suas... Eu não fiz nada, só tomei. Tem 200 de dano aqui, não tem ninguém. Eita, tem cara aqui. Entra, puta! Agora outra puta saiu. Fala, pensado. Bird up, Naldo. Bird up pra nós. Ah, Richard aqui na frente. Bora, bora, bora. Quebrado, Blood. Ah, pegou. Mentira. Eita porra!
Caralho, tá fazendo dano, fi. Nem é muito dano também. Ronaldo tá me empurrando, Ronaldo. Deixa eu jogar um pouquinho. Tente aqui, tente aqui, eu acho. Quebrei um. Quebrado, pet. Costas, costas. Foi o último? Foi, né? Será que eu consigo matar um até o final? Não deixar, mano. Travar a porta. Travar a porta. Ó, tem um squad lá. Sozinho. Subiu a ponte. Que atrás, ó. Marking our surroundings. Aqui, ó. Let's explore this enemy spotted. Porra. Matar ninguém hoje. Meu Deus. Aleluia, Deus! É, você é life, hein? Cadê meu serviço? Não reclamo, não. Ó, falta 20 pra ver a vermelha. Matei um. Uma. Não acredito que terminei minhas missões. Não acredito que eu matei gente no final. Você matou um cara. Caralho, eu, porra, consegui sair do zero. Olha!